Olá a todos! Obrigado por virem tão rápido! Um meteoro caiu na praia da Baía da Aventura! Está seguro! O meteoro caiu perto da praia, sem causar muito estrago. Trabalhe em equipe para descobrir onde ele caiu e leve-o para o farol. Use a garra do Rock para coletar e reciclar o lixo na praia. Use Rubble para limpar o caminho para que possamos mover o meteoro. É isso aí! A Patrulha Canina tá com tudo! Rock! Rubble! Passe pelos obstáculos para chegar no meteoro. Use o analógico esquerdo para mover o Rock. Bom trabalho! Veja quantos biscoitos caninos! Pegue quantos conseguir para ganhar... Ah, bom trabalho! Ótimo! Veja quantos guarda-chuvas! Tente pular neles! Você conseguiu! Alguém deixou o lixo na praia. Pressione o botão de ação para reciclar. Muito bem! Use a broca de Rubble para retirar a pedra. Use o botão de troca. Precisamos do Rubble para esse resgate. Ótimo. Você ativou o radar. Precisamos do Rock para essa missão. Fantasticão! Você achou o primeiro distintivo! Precisamos do Rubble para esse resgate! Rubble. Precisamos do Rubble para esse resgate! Bom trabalho! Tente pegar o máximo de biscoitos caninos que conseguir. Fantasticão! Você tem um saco de biscoitos. Cada saco tem 3 biscoitos.
limpar aqui. Rubble! Precisamos do Rubble para esse resgate. Veja! É um meteoro! O meteoro está brilhando! Interação com super filhotes! Interação... Rock! Bom trabalho! Só falta achar mais um distintivo. Precisamos do Rubble para esse resgate. Uau! O meteoro deu superpoderes aos filhotes! Use esses poderes para levar o meteoro de volta... Segure o controle... A direção no analógico esquerdo fica... Bom trabalho! Agora ajude Rock a usar as ferramentas de energia para levantar o meteoro. Mover gancho! Pressione o botão para... Missão completa! Bom trabalho! O meteoro está seguro em nossas mãos! Mini games. Missão principal. O meteoro. Resort do Jake.
Olá a todos! Obrigado por virem tão rápido! Jake preparava seu resort de esqui para receber visitantes quando uma grande tempestade começou. Agora seu teleférico está quebrado! Ajude-o a achar todas as peças e consertá-lo. Use a britadeira do Rubble para quebrar as rochas que caíram durante a tempestade. Use as ferramentas do Rock para consertar o teleférico e os visitantes poderem usá-lo. É isso aí! A Patrulha Canina tá com tudo! Rubble! Rocky! Remova o máximo de neve que conseguir. Mude de faixa. Remova a neve. Passe sobre a neve. Desvie dos obstáculos. Missão completa! Nevascas quebraram o cabo do teleférico e Jake precisa da sua ajuda para arrumar para a abertura. O teleférico quebrou. Ache e colete materiais para consertá-lo. Vamos lá! Ache uma viga de metal, parafusos grandes e tábuas de madeira para consertar o teleférico. Procure uma viga de metal para consertar o teleférico. Deve estar perto. Precisamos do Rock para essa missão. Rock! Ajude Rock a construir uma rampa para alcançar as vigas. Construir!
Bom trabalho! Fantástico! Você achou as vigas! Bom trabalho! Tente pegar o máximo de biscoitos caninos que conseguir! Fantasticão! Você tem um saco de biscoitos. Cada saco tem 3 biscoitos. Precisamos do Rubble para esse resgate. Rubble! Fantasticão! Você achou o primeiro distintivo. Oh, não! A tempestade derrubou uma rocha no caminho. Broca! Bom trabalho! Bom trabalho! Só falta achar mais um distintivo. Rock. Precisamos do Rock para essa missão. Precisa de parafusos grandes para consertar o teleférico. Rubble. Ajude a achar os parafusos. Precisamos do Rubble para esse resgate. Você achou os parafusos. Precisamos do Rock para essa missão. Oh, não! A tempestade derrubou uma rocha no caminho. Ajude Rubble a usar sua broca para liberar o caminho.
Bom trabalho! Precisamos do Rock para essa missão. Precisamos do Rock para essa missão. Conserte o teleférico com tábuas de madeira. Olhe ao redor para achá-la. Maravilha! Você achou todas as tábuas de madeira. Vamos consertar o teleférico. Muito bem! Pode consertar o teleférico agora. Está na hora de uma super ação! Você achou todos os materiais. Agora está na hora de arrumar o teleférico. Fantasticão! Ajude Rock a consertar o teleférico! Conserte o teleférico! Muito bem! O resort do Jake pode reabrir agora. Missão completa! O resort do Jake está pronto! Olá a todos! Obrigado por virem tão rápido! Prefeita Goodway pediu para encontrar Galinheta. Mas Galinheta está escondida e não conseguimos achá-la em lugar nenhum. Pobre Prefeita Goodway, ajude-a a achar a Galinheta e levá-la para tomar um banho. Use o incrível olfato do Chase para achar Galinheta. Use o canhão de água do Marshall para molhar as flores e seu cheiro não bloquear o olfato do Chase. É isso aí! A Patrulha Canina tá com tudo! Chase! Marshall! Você chegou!
Galinheta está brincando de esconde-esconde e Prefeita Goodwin não consegue achá-la. Use... Galinheta não deve estar muito longe. Use o olfato poderoso de Chase para seguir seus rastros. Marshall! Chase! Precisamos do Marshall para essa missão. Marshall! Precisamos do Marshall para essa missão. Oh, não! Essas tulipas estão bloqueando o olfato de Chase. Ajude Marshall a usar o canhão de água para... Essas tulipas também estão bloqueando o olfato de Chase. Marshall sabe o que fazer. Canhão de água. Fantasticão! O cheiro de tulipa sumiu. Continue procurando galinheta. Marshall, Chase! Bom trabalho! Tente pegar o máximo de biscoitos caninos que conseguir. Marshall! Fantasticão! Você achou o primeiro distintivo. É a vez do Marshall. Ótimo! Continue procurando galinheta. Chase sabe o que fazer. Precisamos do Marshall para essa missão. Essas tulipas também estão bloqueando o olfato de Chase.
Marshall sabe o que fazer. Fantasticão! O cheiro de tulipa sumiu. Continue procurando galinheta. Precisamos do Marshall para essa missão. Marshall! É a vez do Marshall! Ótimo! Continue procurando galinheta. Chase sabe o que fazer. Marshall! Essas tulipas também estão bloqueando o olfato de Chase. Mark? Galinheta ainda quer brincar. Vamos deixá-la em segurança primeiro. Ótimo. Ajude Marshall a usar a escada. Muito bem! Galinheta está segura! Missão completa! Você achou Galinheta! Olá a todos! Obrigado por virem tão rápido! Jake se machucou e não consegue descer da montanha. Ajude ele a voltar para casa antes da tempestade de neve. Por causa da tempestade, só podemos voar até metade do caminho. Agora podemos dirigir até a montanha para resgatá-lo. Espião Chase pode ajudar. Use a tirolesa do Chase para atravessar a montanha de neve e chegar até o Jake. Use o gancho da Everest para escalar o paredão íngreme da montanha de neve. É isso aí! A Patrulha Canina tá com tudo!
3, 2, 1, vai! Para o céu com a Turbo! Missão completa! A tempestade não vai nos deixar subir a montanha. Você precisa ir sozinho a partir daqui. Encontre Jake logo. Suba a montanha até achar ele. Bom trabalho! Tente pegar o máximo de biscoitos caninos que conseguir! Fantasticão! Você tem um saco de biscoitos. Cada saco tem 3 biscoitos. Que alto! O terreno é muito íngreme. Ajude Chase a usar as botas de sucção para escalar. Escale o paredão. Bom trabalho! Continue até achar Jake. Vá em frente!
Everest. Precisamos do Chase para essa missão. Precisamos Chase. Do Chase para essa missão. Precisamos da Everest para essa missão. Precisamos da Everest para essa missão. Chase! Precisamos do Chase para essa missão. Vai precisar da tirolesa do Chase para atravessar o cânion. Tirolesa! Muito bem! Everest! O que está acontecendo? Ah, não! É uma avalanche! Use a super velocidade do Chase para ir mais rápido. Corrida dos... Isso foi fantasticão! Continue! Jake está contando com você! Chase! Everest! Ah, não! O caminho está bloqueado! Desbloqueie para salvar Jake. Use seus superpoderes de filhote. Super filhotes, vão! Thank you.
cai! Ajude Sky a usar o poder do furacão para limpar a névoa para Marshall. Super furacão! Ótimo! Agora Marshall pode usar seu super calor para limpar o caminho. Super calor! Vamos lá! Outro Canyon! Chase sabe o que fazer! Bom trabalho! Everest! Chase! Everest! Ótimo! Você achou o Jake? Vá até ele! É a vez de Everest! Use seu gancho para escalar. Escale o paredão. Trabalho, equipe! Você achou o Jake? Agora está na hora de ajudar o Jake. Use o helicóptero de Sky para levar Marshall até ele. Fantasticão! Agora é a vez de Marshall. Use a tela de raio-x para ver onde Jake está. Tela de raio-x. Use o analógico Sky. Thank you.
Tudo bem. Jake está seguro. Vamos levá-lo de volta para casa. Missão completa. Jake está são e salvo. Olá a todos! Obrigado por virem tão rápido! Carlos estava explorando um templo antigo no meio da selva. Agora ele está preso na trepadeira de uma árvore. Encontre-o e ajude-o a descer. Use o super olfato do Chase para guiá-lo através da selva para achar o Carlos. As ferramentas do Tracker podem ajudar a cortar a trepadeira para libertar o Carlos. Limpe a área para pousar. Agora você vai entrar na selva. Boa sorte, Patrulha Canina! Precisamos do Tracker para esse resgate. Precisamos do Chase para essa missão. Tracker! Precisamos do Chase para essa missão. Tracker! Chase! Tracker! Thank you.
Bom trabalho! Precisamos continuar. Carlos está esperando. A vegetação está ficando mais densa. Ajude Tracker a usar. Precisa seguir o caminho certo. Use a audição incrível. Ah, não! Tente novamente. Siga as ondas sonoras pelo caminho. Bom trabalho! A vegetação está ficando mais densa. Ajude Tracker a usar... Muito bem! Muito bem! Use o mecanismo antigo para ativar a ponte e chegar às ruínas do templo. Essas engrenagens podem ajudar a abrir a ponte, mas são muito pesadas. Esse é um trabalho para os super filhotes. Super filhotes, vão! Bom trabalho! Tente pegar o máximo de biscoitos caninos que conseguir!
Aí está a ponte. Ajude Sky a usar o poder do furacão. Está na hora da super ação. Use o poder da água de Zuma para chegar ao outro lado e ativar a ponte. Poder da água. Incrível! A ponte está abrindo! Bom trabalho! A ponte está abrindo! Ajude Chase e Tracker a chegar nas ruínas do templo e resgatar Carlos. Bom trabalho! Precisamos continuar. Carlos está esperando. Ótimo! Você achou as ruínas! Ajude Chase a usar seu super faro para seguir o rastro de Carlos. Tracker! Ative a rede de Chase para pegar Carlos caso ele caia. Use as ferramentas de Tracker para soltar o Carlos das plantas. Corte as plantas.
trabalho! Você salvou Carlos! Missão completa! Carlos está seguro! Olá a todos! Obrigado por virem tão rápido! Mandy e sua família estavam brincando perto do vulcão na selva. Mas agora o vulcão entrou em erupção e eles estão presos pela lava. Salve-os da lava o mais rápido possível! O canhão de água do Marshall pode ajudar a esfriar as rochas quentes que encontrar pelo caminho. Use a ultra força do Rubble para ajudar a remover as rochas que bloqueiam seu caminho até chegar na Mandy e sua família. É isso aí! A Patrulha Canina tá com tudo! Dois, um, vai! Missão completa! O nível da lava está muito alto, mas parece seguro por enquanto. Corra para chegar até Mandy e sua... Thank you.
Cuidado! A lava esquentou muito as rochas. Ajude Marshall a usar seu canhão de água para esfriar. Mire nas partes quentes na rocha para esfriá-la mais rápido. Bom trabalho! Uau! Essa rocha vai dificultar as coisas! Precisamos do Marshall para essa missão. Marshall! Rubble! Marshall! Precisamos do Rubble para esse resgate. Cuidado! Essa cachoeira está bloqueando o caminho. Espare a lava. Nada pode atrapalhar. Super filhote! Super filhotes!
Calma! Aí está o rio de lava. Use o poder da água de Zuma para esfriar a lava. Muito bem! Muito bem! Bom trabalho! Você ajudou a parar a lava. Agora, ajude Everest a usar a respiração. Esfriar a lava. Incrível! Você parou a lava! Marshall e Rubble podem continuar em segurança agora. Vamos lá! A estrada está esquentando. Use o canhão de água de Marshall para esfriar a rocha e atravessar. Aí estão eles. Está muito quente, então você deve tirá-los o mais rápido possível. O canhão de água de Marshall não é o suficiente. Precisa de algo para esfriar mais rápido. Precisa do superpoder de congelamento de Everest.
Missão completa! Mandy e sua família estão seguros. Olá a todos! Obrigado por virem tão rápido! Bahia da Aventura se prepara para comemorar aniversário! Mas, Harold usou um meteoro para controlar um robô gigante. Eles mantêm a todos em segurança e desativem o robô de Harold o mais rápido possível. Use o megafone do Chase para guiar os cidadãos para o lugar seguro. O helicóptero da Sky pode ajudar a resgatar as pessoas que estejam presas e não conseguem chegar no lugar seguro. É isso aí! A Patrulha Canina tá com tudo! Chase! Cai! Uau! O robô de Harold causou muito dano na prefeitura. Enquanto estão distraídos, vamos levar todos para um lugar seguro. Vamos lá, Patrulha Canina! Megafone! Muito bem! Agora, leve o cidadão até o lugar seguro. Bom trabalho! Continue assim. Ainda há mais pessoas para resgatar e estão contando com você. Precisamos da Sky para esse resgate. Sky! Chase!
Muito bem. Agora, leve o cidadão até o lugar seguro. Você conseguiu! Só mais um cidadão para resgatar. Vamos lá! Muito bem. Agora, leve o cidadão até o lugar seguro. Bom trabalho, equipe. Vocês conseguiram. Todos estão seguros. Ah, não! Outro cidadão está preso. Precisamos ajudá-lo. Sky! Ajude Sky a usar o helicóptero para resgatar o cidadão e levá-lo em segurança. Resgate o cidadão. Fantasticão! Você salvou todos! Agora está na hora de parar o robô de Harold. O meteoro é a fonte de energia do robô. Precisamos removê-lo da mochila do robô. Use o supercalor do Marshall para aquecer a armadura do robô. A Patrulha Canina tá com tudo! Bom trabalho! É a vez de Zuma! Use seu poder da água para esfriar... Incrível! Essa é a nossa chance! Chase, use suas... Incrível! Ajude Sky a carregar o super furacão e apontá-lo na direção do robô para ele perder o equilíbrio. O robô não para de se mexer. Use a respiração gelada de Abby. Respiração gelada. Mova o analógico.
Fest foi incrível! É a vez de Rubble! Use sua super força para abrir a mochila do robô e pegar o... Trabalho! Aí está o meteoro! Ajude Rock a usar a super... Incrível! Seu trabalho em equipe salvou a Bahia da Aventura! Lembre-se, sempre que tiver problemas com robôs, é só latir por ajuda! Missão completa! Nós salvamos a Bahia da Aventura!